Preciso de vocês lá no YouTube para a gente poder fazer um negócio maravilhoso, um negócio bacana. Eu preciso de vocês no YouTube. Então, a partir de agora. Boa noite, pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos. Esse é o canal Dr. Refugo e eu sou o Fernando Oliveira e hoje nós vamos falar um pouquinho sobre esse evento que é o maior evento, um dos maiores eventos do mundo na área de fundição, que é o Congresso da AFS. Então, eu gostaria de convidar vocês. Eu recebi aqui um convite especial um convite especial da AFS. Na verdade, o que que eu fiz, pessoal? Eu entrei em contato com a AFS, né? Eu estou participando do evento como ouvinte ali, paguei o valor do evento e estou participando de todos os eventos com uma frequência muito legal. Consegue me ouvir agora, amigo? Obrigado. Legal. Então, o que que acontece? Eu estou participando e eu achei muito interessante. Um evento 100% online é o primeiro. É um evento online, 100% online. Muito obrigado, Amarildo. Obrigado pela presença. Obrigado vocês que estão chegando no YouTube aí também. Muito obrigado a todos que estão chegando. Deixem sua mensagem, tá? Então, a gente vai fazer um evento aqui no Antônio Coppola. Obrigado você pela presença também. A gente vai tentar fazer aqui um link, tá, pessoal? Para tentar vincular quem está assistindo aí também pelo YouTube, para não ficar também pelo Instagram, para não ficar sozinho também. Então, Cleiton, boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Ainda dá tempo, pessoal. Entra lá, Paulo, grande abraço, obrigado pela presença também. Pessoal, ainda dá tempo, entra lá. Boa noite ao Guilherme também, nosso assinante aqui do canal. Então, ainda dá tempo, pessoal. O que que nós vamos fazer agora? A gente vai começar a compartilhar a tela. E aí eu vou fazer o que aqui no Instagram? Vocês vão ouvir a minha voz, normal, e eu vou tentar compartilhar a tela do evento com vocês aqui também, para que vocês possam ter uma ideia do que é o evento. Então, para vocês que estão no YouTube, ó, vou compartilhar a tela agora aqui com vocês. Então, quando vocês entrarem, quando a gente colocar lá o nosso login, a nossa senha, a gente vai entrar nesta tela, que é a tela de entrada do evento, tá? Então, eu tenho esta tela de entrada do evento aqui, ó. Olha que tela grandona, legal, né? Então, eu posso aproximar ela, mas essa é a tela do evento. Aumentar um pouquinho aqui, então essa é a tela do evento. Então, quando você entra no evento, você pode vir aqui, ó, você tem como escolher a introdução, né, que é o welcome do evento, e também eu tenho como ir para a parte de congresso, né, que são as sessões do congresso, e eu tenho também a parte aqui do. Que eu posso ir para a parte do hall de exposição, da feira especificamente, e também tem um auditório de inovação, auditório de inovação que está aqui também. Além disso, eu posso usar aqui aqui eu tenho o home, aqui eu posso entrar diretamente aqui na tela e eu consigo ir ver todos o hall, aqui eu consigo ver em ordem alfabética todos as empresas, o hall, tá? E eu tenho como vir aqui, por exemplo, nas empresas. Olha só que legal. Primeira delas que eu vou mostrar aqui, ó, o The Hub aqui, ó, onde fica a central do evento, né? Onde é a American Founders Society. Aqui nós temos lá a Caitlin, que gentilmente nos ajudou aí nesse processo. A Caitlin, o Robert. Então, aqui nós temos todos o material que é divulgado, a gente pode baixar uma série de coisas. E aqui, pessoal, olha que interessante. Quando você entra aqui, ó, você tem as pessoas que estão online para bater papo com você. Então, agora, nesse momento, tá a Jessie está aí também, a Kimberly está aí também. E esses aqui são todas as pessoas que participam aí. Então, a gente vai agora entrar em um. Vamos entrar em um. Vamos pegar aqui, ó, as categorias. Então, eu tenho aqui, ó, a parte de acabamento e limpeza, a parte de consultoria e gerenciamento de serviços de educação, a parte de fundições na América do Norte, laboratórios, testes e inspeção,
Então, aqui dá para ver, ó, quem são as empresas que estão participando, né? Aqui dá para ver as empresas, né, por ordem. Aqui, laboratório também, ó, eu consigo ver quais são as empresas que estão participando do evento na ordem. E também eu consigo ver aqui, ó, eu consigo ver aqui também, por exemplo, a parte de moldes, moldagem, macharia e preparação de areia. Vamos entrar em um aqui qualquer? Vamos avaliar um qualquer? Vamos pegar aqui a Conquel Wagner. Então, esse é o site da Conquel Wagner, tá vendo lá? Ó, é como se a gente estivesse entrando na feira. Nós acabamos de entrar na feira e aí agora a gente entrou na feira e a gente foi lá, ó, tá vendo? Ó, tem um stand aqui e tal. E aqui eu tenho como enviar e-mail, eu tenho como ver algumas coisas. E aqui em cima eu queria destacar para vocês, vou aumentar aqui um pouquinho a tela para vocês poderem enxergar. Mas aqui eu tenho três campos aqui, né? Eu tenho um chat em grupo público, onde você pode colocar suas informações aqui, ó. Eu tenho também, a gente tem também aqui uma outra coisa super legal, que é essa parte aqui, onde eu tenho todo mundo que está participando ali do evento, todo mundo que está online nesse momento, né? Então, olha só, eu tenho 540 pontos. Eu assisti muitas palestras, então eu estou bem ranqueado aí no ranking de conexões. E olha aqui, tem a pontuação também, né? Você pode fazer o download da pontuação e tem as recompensas, né? Recompensas aí. E aqui, pessoal, uma coisa super interessante que a gente tem também é essa possibilidade, né? A gente está falando de uma feira online, certo? E aí, por ser uma feira online, o que que vai acontecer? O que que está acontecendo aqui, né? Eu tenho ao vivo aqui as pessoas de contato. Então, aqui, ó, coincidentemente, nós temos dois brasileiros. Olha só, o Carlos Quintela, que já participou com a gente, que está trabalhando agora na Conquel Wagner, né, como executivo, e o Gelson Monteiro, que também trabalha na Conquel Wagner, mas lá da Alemanha. Então aqui, ó, para vocês terem uma ideia, eu consigo falar com o Carlos aqui, ó. Olha lá, ó. Eu entro aqui, eu falo: boa noite, Carlos. E agora a gente vai esperar ele responder aí, né? Vamos ver se ele responde, né? Ver se ele responde ali os pobres. Eu queria agradecer a presença do. Olha lá, já respondeu, hein? Opa! Legal. Então aqui, pessoal, é a interação. Você consegue interagir, né? A gente já vai voltar. Olha outra coisa legal. Antes da gente continuar aqui, olha só que coisa legal. Se eu sair dessa tela aqui, ó. Por exemplo, e eu for lá, por exemplo, em uma outra empresa qualquer, por exemplo, sei lá, qualquer, vamos numa fundição aqui, só para vocês verem aqui, ó, vamos numa fundição. A gente veio aqui na Valpaca, que é uma das maiores fundições, né? Ó, o bate-papo que eu estava aqui com. Tudo bem, estamos ao vivo no canal. Preparado para participar? Vamos ver o que que ele responde. E aí, agradecer aí a presença do Sérgio Cruz, do Matheus Martinelli, do professor Cleiton Rodrigues também, o Alcides Vale, o Rangel, todo mundo que está entrando aí. Vamos lá, aqui, ó, se eu entrar na Valpaca aqui, eu vou ter lá todo mundo que faz parte do processo, que trabalha. Algumas empresas, você entrar aqui numa dessas fundições aqui, ó, você vê que o pessoal do comercial está aqui, mas você vê que também alguns diretores estão aqui, alguns CEOs de companhias estão presentes aqui. Pessoal, estou me virando aqui, me desculpem, mas é que a tela, eu estou usando uma tela dupla aqui, e aí eu fico nessa questão. A gente voltando lá, olha só que interessante, a gente retornando aqui para a sala de exibição.
e eu retornando lá para a parte de moldagem, e eu retornando para com que o Wagner, eu volto para cá. E aí uma coisa legal também que a gente tem é o seguinte, a gente pode fazer um chat, a gente pode, eu estou conversando com o Carlos aqui, eu quero chamar ele para uma chamada de vídeo, olha só que interessante, não sei se vai funcionar. Ah, parece que vai funcionar sim. Quer ver, ó? Eu vou desligar o meu som aqui do computador para ver se o Carlos consegue se conectar e a gente consegue falar aqui pelo computador. Vamos ver se ele consegue? Ô, Fernando. Boa noite, tudo bem? Tudo bem, rapaz? Tudo bem, e você? Que boa surpresa. Pois é, estamos aqui. Pessoal que está assistindo no Instagram, não dá para vocês ouvirem aí, porque nós estamos aqui. Deixa eu ver se eu consigo mudar aqui o som. Mas se eu mudar o som... Ah, você está fazendo um live agora, Fernando? Fazendo uma live, do jeito que a gente tem que fazer aqui, fazendo uma live bem, bem interessante. Deixa eu só colocar no som ambiente aqui, ver se o pessoal consegue ouvir você. Boa noite, Carlos, tudo bem? Legal, legal. O pessoal do YouTube continua ouvindo a gente? Acredito que sim. Poxa, muito legal essa ferramenta, né, Carlos? Fernando, antes de tudo aí, obrigado aí pela chamada. Na verdade, aqui nós já estamos no happy hour, né? Todo final de feira tem happy hour. Aí eu quero saber o que você quer beber. Tem champanhe, tem uísque, tem caipirinha. Ah, hoje eu vou tomar uma daquela verdinha de cevada. E vou tomar também uma tequila que veio lá dos nossos amigos lá do. Veio lá dos nossos amigos do México também. Deixa eu ver se tem áudio aqui, se o pessoal tá. Para ver se tá. Deixa eu ver se a gente consegue fazer. Ô, Carlos, eu vou te mandar um link aqui no WhatsApp para a gente continuar falando, mas é lá pelo YouTube, porque parece que fica melhor lá no YouTube a gente conversando. Tudo bem? Manda que eu acesso aqui. Legal, mas o pessoal do Instagram está gostando. O pessoal do Instagram disse que está conseguindo ouvir bem aí, está num som ambiente, né? O som não fica tão forte, mas o pessoal está gostando. Ô, Carlos, mas a gente vai falar um pouquinho mais, mas que surpresa que eu fui quando eu te encontrei aí no stand da KW, que bacana, parabéns para você por estar participando aí desse projeto, né? A gente conversou aí no decorrer da semana, parabéns a você, hein? Obrigado, Fernando. É um prazer, estou de volta a casa aqui com o Wagner. Trabalhei com eles aqui nos Estados Unidos de 2012 a 2014. Então, eu saí para assumir a vice-presidência da Simpson Technologies. E com que o Wagner me chama para fazer um projeto de grande porte aqui na América do Norte, assumindo também rede de metalurgia de todos os projetos a nível mundiais. Então, estou muito empolgado aí com essa carga aí de responsabilidade e tá de volta aí no Brasil também com os contatos da Kunkel Wagner, né? Muito legal, muito bem, muito bem, muito, muito obrigado por aceitar esse participar com a gente. E como é que está a feira para você, Carlos? Como é que está aí? Fernando, está sendo uma experiência muito interessante. Pela primeira vez, dentro do segmento de fundição, pelo que eu conheço, não tem outro país que tenha feito essa alavancagem. O motivo, a gente sabe muito bem por quê. E a AFS, American Foundry Society, tomou a liderança de fazer um evento dessa magnitude virtual. Excelente. Eles contrataram uma empresa na Califórnia para montar esse sistema e nós, fornecedores, participantes do segmento, compramos esse espaço virtual. Cada um trabalhou o seu conteúdo em termos de layout, de material. E isso começou na semana passada, no dia 12. Será ao todo 8 dias, foram 4 dias na semana passada e 4 dias agora essa semana. E é um evento bastante dinâmico. Nós, o Kunkel Wagner, estamos muito satisfeitos com o resultado. Vamos dizer, o tráfego, né? Como a gente usa mesmo a expressão quando a feira é ao vivo, o tráfego está muito bom. Disponibilizamos uma série de conteúdos que estão sendo acessados de uma maneira bastante contínua, intensa. As consultas, as perguntas e a interação está acontecendo de uma maneira muito dinâmica, né? Esse recurso do video chat, que é um papo, um vídeo, né? Realmente ajuda muito a interação
quem esteja interessado de saber mais informação, entrar em detalhes. Eu diria que está sendo um sucesso. Sim, sim, eu concordo com você, eu tenho assistido. É, eu ia pedir para quem está aqui no YouTube, dá uma chegadinha lá no... Quem está aqui no Instagram, dá uma chegadinha no YouTube, que o YouTube vai ficar muito mais interessante daqui a pouco, porque o Carlos vai participar comigo para a gente... Carlos, você participa comigo para a gente mostrar a parte do Congresso para eles também? Com certeza, é um prazer. Pô, legal, legal. Vamos então fazer dessa forma. Pessoal que está aqui no YouTube, a gente vai continuar falando. Pessoal que está aqui no Instagram, nós vamos continuar falando aqui, tá? E mostrando algumas imagens, mas eu estou aqui tentando fazer com que o som fique ativo o tempo inteiro aí. Eu não sei se a gente vai conseguir, porque nós estamos triangulando aqui algumas informações. Lembrando que a gente recebeu autorização da FS para fazer esse tour virtual, pela feira virtual, né, pelo congresso, e é lógico que aqui ninguém vai demonstrar e nem fazer download de nenhum material, porque todo esse material ele tem aí os seus copyrights, os seus direitos autorais, então a gente vai preservar aí o máximo de informações, tá bom? Quem quiser mais informações é só entrar lá no site da FS. Carlos, para a gente poder ver melhor o site aí da Conkel Wagner, podemos então fazer o seguinte, a gente encerra esse vídeo chat aqui e a gente entra pela plataforma. Vou te mandei o link aí no WhatsApp e a gente se fala. Tá ok, um abraço, até daqui a pouco. Então, pessoal, é assim que funciona. Então, você está lá na feira. Eu queria mostrar uma coisa legal para vocês aqui também, ó. A gente tem aqui também, só para vocês terem uma ideia, tem alguns stands aqui que você tem o CEO da companhia, né? CEO da companhia, o Carlos aí, diretor, né? Vice-presidente, algumas companhias aqui você tem o CEO, está participando também. Então, é um evento muito, muito bacana. Ô, Marcelo, boa noite, seja bem-vindo também, Marcelo, obrigado pela presença. Agora eu vou trazer aqui, ó, o Carlos entrou pelo link. Eu vou, então, habilitar aqui, ó, o Carlos para ele entrar com a gente aqui. Oi, Carlos, tudo bem? Tem que tirar o mute aí que a gente não está te ouvindo. Ok, Fernando. Oh, legal, legal. Tá me ouvindo bem? Tá chegando ótimo o som, estou te ouvindo, estamos te ouvindo. O pessoal que está no YouTube não está te ouvindo tão bem. Mas aqui no... O pessoal do Instagram não está te ouvindo tão bem, mas aqui no YouTube a gente continua ouvindo, né? Carlos, conta para a gente, então, um pouquinho. Vamos voltar lá, a gente vai voltar aqui, né, no painel, né? Aqui nós temos no Exhibition, né? E aqui a gente entra no Conkel Wagner. E aí a gente tem aqui o site da Conkel Wagner aqui, né? E fala um pouquinho o que tem aqui no site, o que a gente pode mostrar para o pessoal que está assistindo junto com a gente. Então, Fernando, primeiro, obrigado aí pela oportunidade, foi uma grande surpresa. Eu te vi passando pela feira, mas não acreditei que era você. Agora eu estou vendo que é verdade. Mas, Fernando, falando um pouquinho aí da... Quer dizer, eu vou estar falando do nosso booth, né? Do nosso stand, mas, na verdade, ele, eu diria que se assemelha, né? Aos outros booths, stands, porque a plataforma é a mesma, na verdade, né? Nós escolhemos esse layout que vocês estão vendo aí, mas tinha a opção de escolher mais de 50 layouts, né? Mas, no fundo, a importância do evento está na, vamos dizer assim, o que você está disponibilizando, chamadas libraries, né? Que é o material, é como se fosse você está passando no stand, tem lá aquela prateleira com os catálogos e informações, e você pega, né? A mesma coisa aqui. Então, vamos viajar um pouquinho aqui, Fernando. Se você vai ali, por exemplo, em Pouring System, né? Isso. Quando você clica aí, então, nós disponibilizamos para esse tema vazamento automático um total de 7 títulos, né? Certo, então, certo. Esse é o material que a gente está disponibilizando. Quando ele é um PDF, é possível dar baixa. O sistema só não permite dar baixa quando é um vídeo. Tá? Mas o resto, todo o material é público para acesso.
A questão do acesso de vídeo, por exemplo, isso fica mais nas oportunidades aonde alguém faz o contato, e aí eu disponibilizo o link, e então quem fez o contato tem acesso ao material de qualquer maneira, né? Eu diria o seguinte, Fernando, da maneira com que foi montado, da maneira com que está acontecendo, de novo, estamos no meio do evento, né? Meio mais um dia, não está deixando absolutamente nada a desejar. A desejar. Do que é um evento ao vivo, vamos dizer assim, né? Aqui nós temos o material que está disponibilizado, quem passa no booth, vamos dizer assim, quem acessa, quem entra no espaço, você identifica na hora. Quer dizer, quando alguém pisa no stand, vamos chamar assim, o sistema diz, olha, fulano de tal entrou. E ali você acessa as informações dessa pessoa, qual é a empresa, quais são os contatos de telefone, e-mail e tudo mais, né? Ou seja, você identifica quem entrou no teu espaço, né? E ali Perfeito. Você pode convidar para duas opções de interação. Uma é um vídeo, como nós fizemos, né? E outra é só uma conversa, só um bate-papo. Como é que você está? Tudo bem? O que eu posso te ajudar? Que tema você gostaria de discutir? Ou seja, a dinâmica que está disponível não penaliza em absolutamente nada o aspecto técnico-comercial que acontece numa feira real, vamos chamar assim, né? Sim, e tem um outro ponto importante aí, né? Que, assim, você entrou lá, os seus dados já estão cadastrados para vocês. Então, diferentemente de uma feira real, onde o cara passa no seu stand, toma 3 cervejas e quando você pede o cartão dele, ele vaza, né? Nesse online é um pouco mais difícil. Ele entrou no circuito, o cadastro dele já está ali ativo, ele já assinou um termo de que ele topa distribuir o e-mail dele ali, né? E aí fica tudo mais fácil para você atingir esse lead, né, Carlos? É verdade, é verdade. Agora tem uma outra coisa, Fernando, que eu gostaria de comentar, né? De novo, aí mando um abraço aí para toda a tua audiência. Você comentou uma série de nomes aí que depois eu vi, são do meu relacionamento também. Um grande abraço a todos vocês. Normalmente, numa feira, você tem uma avaliação do que o teu concorrente está apresentando, o que ele está desenvolvendo, qual é a estratégia. Isso é natural, né? As empresas fazem entre si. Aqui, dentro desse contexto, isso não fica de maneira nenhuma reservada à visualização de alguém acessar a tua plataforma, né? Então, por exemplo, eu sei todos os concorrentes nossos com o Kahlwagner que acessaram as nossas informações, né? E no final de cada dia, Fernando, isso é uma coisa interessante, o sistema gera um relatório de o que do teu material foi visto em termos de frequência. Tá? Por exemplo, tem uma coisa que eu não tinha visto ainda, que tem um ranking, Carlos, quando você entra, e eu não tinha visto isso ainda, você já tinha visto? Ali, a American Founders Society vai premiar o indivíduo que fez mais acessos, que fez mais visualizações. É muito mais com o sentido de incentivar as pessoas a vamos dizer assim, a trabalhar os conteúdos que estão disponibilizados, né? Mas, sim, eu tô arrebentando, eu tô igual o cara que chega a primeira vez no carnaval do Rio de Janeiro. Eu tô maravilhado com o que eu tô vendo. Fernando, você sabe qual é o prêmio, não? Não, não sei. Eu vi agora, mas de relance, não consegui ver direito. Mas é alguma coisa legal. É uma Ferrari, 0 km. É, não, é? Se for, eu vou buscar ela. Fernando, agora acho que você não vai nem dormir, hein? Eu já estou passando 12 horas aqui, imagina agora. Não, estou brincando, Fernando. Certamente vão ser alguns livros, materiais da American Founders Society. Eles têm uma vasta biblioteca, né? Eu acredito que vai ser por aí, né? Tá aqui, ó. O prêmio é R$50 em cartão presente do Amazon. $50. É. $50. Até ontem era Ferrari, Fernando. Não sei por que eles tiraram.
Legal, mas eu sei que quem quiser depois vai ter como acessar aí e tal, mas tem alguma coisa que você acha que é legal a gente mostrar aqui para o pessoal que está assistindo agora? Ou... Então, vamos fazer, Fernando, só para o pessoal entender como é que funciona essa dinâmica, que tal você vai lá no Turing System e abre a biblioteca de arquivos, né? A tela do Turing System. Vamos lá, Turing System. A tela aí, né? É isso. O primeiro, esse é uma animação, Fernando, do sistema automático de vazamento, que está sendo uma grande vedete aqui na feira. Eu sei, quem acessa é um dos materiais que está sendo mais acessado até esse momento. E esse sistema é um sistema de vazamento automático e ele já pode ser acessado no Brasil também? Com toda a dificuldade que o mundo de fundição está tendo de recrutar mão de obra, a dificuldade não passa só pelo processo de recrutar, ela passa também pela dificuldade de manter o indivíduo, né? Aqui, hoje, isso está bastante crítico. Mas falando do vídeo, aí, por exemplo, está mostrando o sistema de inoculação no jato, em stream inoculation, ali tem o material sendo adicionado. Esse sistema tem 8 sensores, né, que fazem ele operar como se fosse, eu diria que supera a capacidade do homem vazar. Por quê? Ele não extrapola a quantidade de metal que tem que ser vazado por caixa, né? Entendi. Ele sabe qual é o peso que tem que vazar por cada item e ele vai exatamente para o vazamento naquele momento que vazou 198,5 quilos, ele para, tá? E você vê que o sistema está sincronizado com o movimento da linha. Essa é uma dificuldade que no vazamento automático, por exemplo, entende? A linha se deslocou e o sistema se deslocou como se nada tivesse acontecido em termos da operação de vazar. Entendi. O sistema monitora a temperatura de vazamento, né? E a quantidade de metal que é colocado nessa panela, Fernando, isso é importante, é um múltiplo das caixas mais uma quantidade mínima de metal. Ou seja, aquela situação típica de vazamento, o cara está vazando, dá para vazar mais uma ou não, né? Esse sistema inteligente, ele já sai com uma condição onde o que vai ser lingotado no final é uma quantidade mínima. Ali está mostrando agora a troca de panela. Tirou a panela anterior, né? Certo. Aí está chegando no final do vazamento. Vai colocar em cima de um sistema que vai permitir a troca para a próxima panela. Deixa eu carregar aqui o meu computador, Fernando. Legal, aqui acabou então, beleza? Isso. Bem, pessoal, a gente mostrou aqui um pouquinho, o pessoal que está no Instagram não está entendendo muito, a gente está tentando mostrar aqui no Instagram, mas quem quiser assistir esse vídeo de uma forma mais interativa, eu acho que vai ficar melhor se você assistir no YouTube. No YouTube está muito melhor, vai lá para o YouTube, você que está aqui no Instagram, Sara Luísa, Elo Verde APP, José Roberto Breda, falamos deles agora. Vai lá, José Roberto Breda, vamos fazer aquela live, hein? Você tá me enrolando, hein, José? Ô, Breda, você tá me enrolando aí, o Ciro Rangel, Future Design, Moniquinha, o Igor que fez uma apresentação brilhante semana passada, o Jander passou por aqui também. Deixa eu ver quem está online agora aqui, o Igor está aqui, a Natália, o Silas e a Sara estão aqui. Então, lá no YouTube, pessoal, quem tem como ir para o YouTube, a gente vai estar lá fazendo todo esse processo. Lá a gente está compartilhando tela, então fica mais fácil de visualizar. Tá bom, pessoal? Então, deixa eu só alterar o som aqui, deixa eu só ver se esse som... Estou fazendo um barulho aqui, eu acho que... Eu acho que alguma coisa é no
quando você digita aí, né? Não, mas tá ótimo, tá ótimo. Carlos, tá me ouvindo? Tô te ouvindo bem, Fernando. Legal, legal. Carlos, você me acompanha então, aproveitando que você está aí, que você é um cara do mercado e de repente até me ajudar se eu me enrolar aqui no inglês. Você me acompanha na nosso tour pela parte do Congresso? Vamos lá, vamos em frente. Vamos lá. Então aqui, ó, quando você vem para o Congresso, automaticamente você tem aqui como escolher o auditório. E no auditório você tem aqui a parte de inovação e a parte de anotações e sessões técnicas, né? Então, aqui, nessa parte do Theater, Innovation Theater, vai ter mais painéis e algumas divulgações. Vamos entrar primeiro nesse. Você entra, né, e tá aqui o evento acontecendo, né? Então, aqui, onde tá play, é a palestra gravada. Onde tá lunch, são palestras que têm interação e perguntas ao vivo. Não é isso, Carlos? Exatamente. O programa de palestras, ele está bem distribuído, foi informado com antecedência, que palestras, tema, em que horário elas estariam sendo disponibilizadas. Porque dentro desse planejamento de apresentação, acontece a dinâmica de perguntas e respostas no final das apresentações. E essas apresentações e a dinâmica de perguntas e respostas, depois ela fica gravada no sistema e você pode ver. Ou seja, depois que a apresentação é feita, você não tem mais como interagir com o palestrante. Você vai simplesmente ver como aconteceu a dinâmica desse processo, apresentação e perguntas e respostas. Mas está sempre disponibilizado o acesso ao palestrante para que você depois faça aí as suas perguntas e interaja com o palestrante, mesmo que a apresentação já tenha sido feita. Esse material, Fernando, ele vai ficar disponível até o dia 17 de maio, né? Para quem comprou acesso à feira. Mesmo que você não consiga ver tudo, porque não dá, né? Eu, por exemplo, estou atendendo ao evento, né? Então, tenho que estar disponibilizado para as pessoas que entram no espaço do booth, e não consigo ver todas as apresentações que estão acontecendo. Mas à noite, no final de semana, eu consigo. Mesmo porque eu tenho até 17 de maio para poder ver todas. E vou vê-las, com certeza, né? Eu estou nessa pegada também. Eu estou quase acompanhando. Mas eu estou dedicando aí em torno de 6-5 horas por dia para o evento. Então, tá bem puxado. Na verdade, Fernando, vamos dizer assim... os comitês que trabalharam a apresentação desse congresso, né? Quer dizer, aqui nos Estados Unidos tem dois grandes eventos, e eles acontecem um ano sim, um ano não, né? Tem o Metalcasting Congress, que ele é muito mais o congresso objetivando a apresentação de trabalhos, né? Depois tem o Cast Expo, que vai ser no ano que vem. O Cast Expo, ele é mais focado no, como se fosse uma guifa, né? Então não tem tanta apresentação de trabalhos, e mais os stands das empresas são grandes, né? Então esse evento está focado em apresentações técnicas, e eles são montados pelas divisas distintas comissões da American Foundry Society: a divisão de alumínio, de ferro fundido, de cobre, de aço, tem a divisão de marketing, de engenharia. Lost Found, também uma outra divisão, materiais e moldes. Ou seja, cada comitê técnico trabalhou com os seus associados, que fazem parte dessas comissões, as palestras técnicas, né? Mais ou menos essa é a estrutura do congresso, né? Então, vamos dar o nome aqui de algumas palestras para o pessoal poder entender. Então, por exemplo, a gente tem aqui essa palestra aqui, ó, os desafios para redução do peso, né, com o Metalcasting, né, com a parte de fundição, metalurgia. A gente tem aqui essa outra palestra que é trabalhando na sua fundição, trabalhando design, né, na fundição, uma coisa importante também, o design da fundição, como construir a fundição, como você pode desenhar a fundição para ser mais produtiva, né, ter mais funcionalidade. Exemplos práticos de como a fundição pode se beneficiar da digitalização.
Tem muito, tem uns três trabalhos sobre Lost Forms sendo apresentado, né? Um desses é encontrando soluções com Lost Farm para um estudo de casos de alumínio. Esse caso aqui é muito interessante, Carlos, não sei se você já assistiu, mas ele encontrando uma solução com Lost Forms, um estudo de casos de alumínio. Esse aqui é um caso, acho que são 11 ou 12 peças que foram fundidas de uma vez só, formando um conjunto no Lost Forms. Então, muito bacana o exemplo. Então, aqui você tem acesso a todas as suas plataformas. Inclusive, Fernando, eu deixo até comentar o seguinte, né? A Bifa me convidou para ajudar no evento do CONAF esse ano, que está planejado para acontecer em setembro, né? Quando eu digo planejado, as coisas hoje são tão imprevisíveis em função do vírus, que se até lá São Paulo vai liberar encontros com essa magnitude, ninguém sabe, né? E alguns dos palestrantes aqui, eu estou levando ao Brasil, né? Quer dizer, quando eu digo levando ao Brasil, eles vão ter a opção de ir para o evento, né? Se tiver tudo numa condição favorável, ou vai ser palestrantes também virtuais, falando aqui dos Estados Unidos. Eu tenho trazendo palestrantes da Turquia, da Índia, vários dos Estados Unidos, do México, do Canadá. Deixa eu ver se eu esqueci de alguém. Turquia, eu já mencionei. Trazendo aí vários países, né? Palestrantes que vão estar agraciando aí o nosso evento. E vários deles estão aqui na American Founders Society. Show de bola. Então, só retornando lá, agora a gente vai para o outro, que na minha visão é um pouco mais técnico, a gente tem mais umas palestras bem, bem interessantes, eu achei bem interessante. Então, por exemplo, aqui a gente tem um painel, o primeiro painel que teve foi um painel super interessante sobre non-silica sand. Então, non-silica sand significa que é um case de uma fundição que substituiu completamente a areia de sílica por areia cerâmica. Então, um estudo muito interessante, mostra algumas coisas. Se você me permite um comentário aí para o público aí que está te ouvindo, né? Esse acessar esta feira, ela está disponível, Fernando. Talvez seja interessante você comentar. Quer dizer, você não é associado da American Founders Society, não é ainda, eu diria, né? Eu diria que você vai ser um caminho natural aí do crescimento do teu projeto. E você pagou, se não me engano, $30, não foi, Fernando? 300. Ah, não. Você pagou 300 porque você optou ver também os trabalhos, né? Porque tem duas opções. 300, você visita a feira, ou seja, acessa os stands, e tem acesso a ver os trabalhos também. Mas tem uma opção de pagar somente $30 e ver todos os apresentadores que estão, os stands que estão participando do evento. Isso, aí você participa só da feira, né? Você vai ali da feira. No meu caso, eu paguei ali o completo porque eu queria ver não só a feira, mas também ver os trabalhos. E eu fiquei super contente hoje que eu entrei lá no hub da FS, e eu consegui baixar todos os trabalhos na íntegra, e alguns trabalhos que na hora da apresentação não estavam 100%, quando eu li o trabalho, olha, trabalho show de bola. Uhum. É que a apresentação, às vezes, ela é curta, muito rápida, e aí acaba dificultando o entendimento ali da gente, né? Mas, só continuando aqui, a gente tem, por exemplo, aqui, ó, uma palestra que eu achei muito legal do Greg, que aposentou lá na UAPACA, né? Greg Minsky, que ele fala um pouquinho sobre essa questão da transformação da fundição moderna, né? Sim. Muito legal. Temos aqui um estudo que eu assisti também sobre o estudo dos tipos de inoculantes, sobre o tipo de porosidade, né, ali nos alumínios com alto, nos ferro fundido com alto silício. Você viu o trabalho da Elkin, Fernando? Sim, eu ia falar dele agora, um trabalho super interessante. Ó, a Elkin está aqui, a Catherine Harting, ela que teve no Brasil, na FENAF.
Ó, nós vamos entrar no trabalho dela aqui, ó. É um dos trabalhos que a gente teve acesso e que a gente pode... Então, essa é a cara do evento. Pessoal, a gente vai poder mostrar só um pedacinho aqui, porque nós não temos direitos autorais, então a gente prefere manter aí a nossa... Então, aqui eu consigo ampliar a tela, né? Eu consigo ver a biografia da Catherine, eu consigo ampliar a tela, eu consigo ver o evento aqui. Então, aqui você... Mas vamos ver aqui um pouquinho o que ela fala. Então... Só vou... Then we move on to the concept of inoculation in more detail. Before we look at some case studies on what affects inoculation performance. Before we summarize, we get ready for some questions. Então, aqui nesse trabalho, ela vai apresentar uma introdução, vai apresentar ali a solidificação do ferro, vai apresentar um pouco da nucleação, né, um conceito, definição e a proposta, alguns estudos de casos, né, e ali um resumo final e as questões. Né. E aí ela começa falando do básico mesmo. Dominating construction materials, steel and gray cast iron, as ductile iron was not invented until after the Second World War. Higher strength was the desired property and the driver for development. Heredity was the first term that was used to describe the quality improvement today associated with innovation. Heredity because the improvements were tracked back to charge, choice of charge material, and melting. Then followed the time of the oxidizers. As it was observed that oxygen caused problems with low strength, velocity, and shrinkage. Addition of elements that could tie up oxygen were seen to improve both soundness and strength. Next followed the time of laser addition. It was known that lower carbon gave better strength, but at the same time, higher chill and problems with undercooled graphite. It was also known that addition of silicon could help reduce chill, and gradually it was discovered that the silicon and alloy adjustments late and in the ladle gave additional improvements to strength and structure compared to addition made with charge. Eventually, it was discovered that the positive effect and improvements in strength could be achieved with so small additional silicon levels of manganese, zirconium, aluminium, and calcium. Então, só para resumir aqui um pouquinho do que ela falou, né, Carlos? Ela estava falando um pouquinho sobre a história aí, lá no início, falando um pouquinho da hereditariedade, né, que é aquela questão que o ferro fundido, quando você funde e volta novamente para o forno, ele acaba deixando ali uma questão de hereditariedade, falando, foi quando foi descoberto também a grafita ali, as cargas metálicas. Depois veio a desoxidação, pessoal. Aí, lá em 1930, a parte de adição do cálcio silício na panela, diretamente, não mais no forno. E aí, a partir ali de 1940, né, começou aí o uso de inoculante, principalmente por conta da carga metálica, que mudou a forma de abastecer a carga, onde a gente começou a utilizar a sulfata de aço. Certo, Carlos? Exato. Ela conta um pouco, vamos dizer assim, a história, né? Ou não história, mas mais o desenvolvimento dos inoculantes, né? Como eles começaram, por volta ali de 1940, já tinha uma gama enorme de elementos para atuar na geração da nucleação do banho, né? Solidificação são dois processos, nucleação e crescimento. E esse processo de nucleação é importante para criar os chamados substratos para a formação da grafita. Né? E depois ela fala um pouquinho desses inoculantes, a formação, e entra no diagrama ferro-carbono explicando o efeito desses inoculantes pelo aspecto do impacto no diagrama ferro-carbono. Trabalho muito interessante, vale a pena tendo a oportunidade de dar uma olhada nesse material. É o material da Elkin, aí no Brasil, o Tony, né,
certamente aí tem a possibilidade de disponibilizar esse material para os seus clientes. É. Ou eventualmente não clientes também, com o intuito de eventualmente ganhar aí novos mercados, né? Sim, ó, só para vocês terem uma ideia, pessoal, aí beleza, você está aqui e você quer saber cadê a Catherine, aí você sai daqui, né? Você sai daqui, você tem lá, aqui tem aqui a parte das perguntas, né? Isso. A parte que depois que termina, durante a palestra, você faz as perguntas, e depois da palestra o Matthew entra ali e faz as perguntas para ela, ela vai responder para você. E aí é o seguinte, aqui, ah, eu quero ir lá no stand lá, como é que eu faço? Eu vou lá, Melton Cury, vem aqui, Elkin, e aí eu entro no stand da Elkin, aí eu tenho lá todo mundo que está online. Pô, ó, por incrível que pareça, olha quem está online aqui, ó. Tivesse marcado, hein? O Antônio? Não, a Catherine que acabou de a gente ver, ela está online, né? O Antônio Carascosa está aqui também, mas ele não está online disponível nesse momento. Quem tá ocupado agora é o Chris Lisso, que também faz o mercado canadense, e teve na feira no Brasil também. Então, a Catherine estaria disponível. Se eu vier aqui e mandar um hi para ela, ela me responde na mesma hora. Não vamos fazer isso aqui ao vivo, mas aqui está todo o time da Elkin lá da North America, e um monte de materiais aqui, materiais para vídeos, para falando um pouquinho sobre eliminação de porosidade vindo aí a partir do Shrink Case, oh meu Deus do céu, agora refugo do Rechup, né? Rechup. É, exato. E também alguma coisa da seleção de ligas, seleção de alumínio de ligas para nodular, né? Também está aqui. Então, tem muita coisa legal que a gente vai baixando aí. Você está sentindo alguma deficiência em termos de qualidade? Da maneira com que o evento tá montado ou não? Olha, eu vou ser bem sincero para você, viu? Eu sou bem sincero para você. Na verdade, o que a gente tem aqui é uma oportunidade de você conseguir muito mais informação do que em qualquer outro tipo de evento. Então, se você pega aí, por exemplo, um evento... Vou só tirar a câmera aqui do evento. Se você pega, Carlos, por exemplo, um evento presencial, às vezes você chega no stand, não tem ninguém, aí você olha, os catálogos às vezes já acabou, ninguém repôs, e sempre fica aquela dúvida. No online, não, eu não percebo isso. Sempre tem alguém disponível, sempre tem uma situação acontecendo, você consegue visualizar tudo. Então, assim, eu achei muito, mas muito legal. Bem, eu não posso falar muito porque eu sou o cara do online, né? Eu estou aí nessa vida já há um tempo, então para mim é muito fácil, é muito tranquilo. Eu preciso responder aqui o meu sócio VIP aqui, o Adevanil dos Santos, que é o nosso sócio VIP aqui, membro do canal, e ele pergunta o seguinte: alguma publicação sobre fundição em molde permanente de refratário? Ou seja, molde cerâmico reutilizável. Olha, molde cerâmico reutilizável, eu não vi nenhum trabalho. Tem bastante coisa de molde permanente, algumas coisas, e tem uma palestra sobre refratário, mas molde permanente de refratário eu não vi, Carlos. Você viu alguma coisa? Não vi não, Fernando. Esse assunto bem específico, né? Não vi nenhum material... com esse enfoque, não. Então, eu também não vi esse material. Mas a gente viu bastante coisa interessante aí, sim. Então, pessoal que está assistindo aqui no Instagram, hoje a ideia foi mostrar para vocês, então, um pouquinho desse histórico. Quem está no YouTube está tendo a oportunidade de ter uma visão um pouco mais abrangente aí do evento, né? E tem mais algumas coisas que eu não mostrei aqui, né, Carlos, que é a parte onde a gente fala do desenvolvimento de fundidos, que tem uns negócios bem interessantes também, né? Você pega aqui, por exemplo, né, Casting of the Year Competition. Então aqui você vem e aí você tem os fundidos do ano, né? Seria isso, né, Carlos? É uma competição, Fernando. É uma competição. A American Fossil Society, ela
uma vez por ano, ela elege a fundição que encontrou a solução mais engenhosa, né, no desenvolvimento. E aqui tem muitos casos que são de conversão. Nos últimos anos, os premiados têm sido empresas que estão trabalhando em conversão, né? Conversão de peças que são fabricadas em aço soldado, vamos dizer assim, né? Você pega lá um componente que tem 8, 10 pecinhas que você solda, isso, muitos projetos estão sendo convertidos, fazer isso tudo uma peça única fundida, normalmente, certamente, nodular, né? Para se equiparar um pouco aí as propriedades do aço. Além do que, conversão de peças em nodular para alumínio, né? O segmento de alumínio está crescendo muito nessa direção de substituir peças em ferro fundido nodular. Aí você tem todas as vantagens, redução de peso, principalmente no segmento automotivo, né? Dentro desse tema, um dos palestrantes, o professor Dr. Gitan, essa é uma especialidade dele, né? Ele está aqui há 25 anos, está aqui perto, inclusive, aqui da onde eu moro, aqui em Chicago, e ele se especializou nisso. Ele tem todas as ferramentas de simulação e conduz a fundição desde o início do processo até o desenvolvimento do protótipo e fazer um acordo final com o cliente. Quer dizer, ele ajuda a caminhar em toda essa etapa. Entendi. Aqui nos Estados Unidos, esse processo de conversão está tomando uma proporção assim fantástica, né? E para isso você precisa de ferramentas que façam a simulação para esse processo de conversão. Show, então, de bola. Isso é sempre, a FS sempre premia, vamos dizer assim, os casos mais rebuscados, vamos dizer assim, né? Show de bola. Aí também tem aqui o Product Showcase, onde a gente mostra lá alguns fornecedores e alguns casos de sucessos aí do pessoal que está expondo, né? Então, aqui eu tenho alguma coisa de helpdesk, onde eu consigo ir lá pro American Fonder Society novamente, eu consigo ver a revista, eu consigo ver todo o conjunto de ferramentas, e eu consigo ver as pessoas que estão online, aquilo que a gente já tinha visto anteriormente. Então, pessoal que está assistindo aí no Instagram, a gente vai finalizando por aqui. Muito obrigado a você que nos assistiu até agora, obrigado aí ao Valmir, obrigado ao Denner Vicente, a Natália, ao Marcos Silva, o Silas Silvestre, e também o Graziano também, que gostou bastante do que a gente falou aí. Quem tiver só aqui, a gente vai continuar mais uns dois minutinhos lá no YouTube para finalizar, tá bom? Um abraço para vocês que estão no Instagram, obrigado, até segunda-feira com mais informações para vocês. Valeu, gente do Instagram, um abraço para vocês, fiquem com Deus. Bem, vamos continuar aqui então no nosso YouTube aqui, porque a gente ainda tem muito o que falar ainda, né, Carlos? A gente ainda tem algumas coisinhas para falar aqui para finalizar, a gente está chegando aí ao final, 4 minutos. Que surpresa boa encontrar você, mais uma vez, muito obrigado pela sua gentileza em contribuir. Pessoal, o Carlos, ele está nos Estados Unidos há mais de 20 anos, e ele é muito engajado nessa questão da American Founders Society, então ele conhece a American Founders Society de muitos anos e de participar ativamente, né, Carlos? Então, sim. Ele fala com muita propriedade. Na época que a gente fez também a nossa live aqui, também ele me mandou, inclusive, aqui um catálogo da FS aqui, né? Catálogo da FS que eu tenho aqui em mãos, ó, catálogo do ano passado, 2020, né? Que a gente tem aqui todas as publicações da FS, que estão lá no site também, quem quiser ver. Então, obrigado pelo envio, Carlos. Eu vou te pagar isso aí em cerveja um dia. Essa é a moeda que eu gosto. Vou te pagar em cerveja, porque aí vai ficar legal. Fernando, que se tem alguém ouvindo que esteja como você, provedor de solução no segmento, uma coisa que eu gostei muito na estruturação dessa feira virtual. Eu recebo todo dia, no final do dia, um relatório, né? Quem visitou e
uma coisa que eu não consigo ver é quem que clicou nos 15 títulos que eu tenho, e eu posso saber, então, aquele que está sendo de maior interesse. Tá? Então, eu não muito posso legal. Qual foi o tema de maior interesse, como eu sei também quem se interessou por esse tema. O que me dá, como homem técnico comercial, a oportunidade de aprofundar nesse ou naquele indivíduo que acessou, e dali a gente continua uma conversa mais específica, né? Com certeza. Não, é muito legal, porque você já consegue identificar o seu público ali. Show de bola, show de bola. Carlos, mais uma vez, muito obrigado aí pela sua participação. Pessoal que está assistindo aí, espero que vocês tenham gostado. Obrigado a todo mundo que participou até agora. Espero que a gente tenha conseguido mostrar para vocês aí. E em breve, a gente vai fazer esse mesmo vídeo em inglês, viu, Carlos? A gente vai fazer uma apresentação do congresso em inglês aí, para ficar registrado também para os nossos amigos. Então, é isso, eu vou remover aqui a tela. Pessoal que está em casa, muito obrigado. Não esquece de se inscrever no canal, esse é o canal do Dr. Fuga, a gente não esquece de se inscrever, deixar o seu like. Não esquece de curtir as nossas páginas aí, o nosso drrefugo.com.br, e também de deixar aí o seu oi e o seu comentário, tá? Tem muita coisa legal que aconteceu essa semana, viu, Carlos? Eu não sei se você teve oportunidade de assistir ainda, mas a Raquel, nossa amiga, fez uma live, nós fizemos uma live fantástica, sexta-feira, com o deputado federal, autor do projeto de lei que vai garantir o uso da areia de fundição em base, sob base de asfalto. Então, foi uma live espetacular, tivemos uma participação de quase 200 pessoas aí, foi super legal, e está repercutindo aí no mercado. Então, foi muito, muito bacana mesmo. E a gente também teve um evento que mostrou aí a possibilidade de fornecedor e cliente trabalhar diretamente com a parte de engenharia, um projeto de que era para demorar um ano, demorou 5 meses, a gente mostrou esse caso aqui também na quinta-feira. Então, muito conteúdo bacana para quem quiser assistir, quem tiver interesse em ver. Vários feedbacks de pessoas que estão mudando de área, pessoas que trabalhavam em alumínio, foi trabalhar em aço, falou: Fernando, seus vídeos estão ajudando muito, os vídeos do Dr. Refugo estão ajudando bastante a gente aqui. Pessoal que era de aço foi trabalhar em alumínio também, a gente ajudando aí. Então, a ideia é continuar contribuindo. E a gente só consegue contribuir com pessoas igual você, Carlos, que é um profissional do mercado, que é um cara que conhece ali o mercado e que conhece tecnicamente, que tem uma generosidade, está sempre contribuindo e compartilhando o que você conhece com a gente. Muito obrigado mais uma vez pela sua contribuição aqui. É um prazer, Fernando. Obrigado pela oportunidade de participar, né? Um abraço a todos aí que participaram também como ouvintes, e estamos à disposição, Fernando, a hora que precisar. É isso aí. E esse evento, ele teve aí um patrocínio do... Patrocínio, não, ele teve um merchan aí da Kunkel Wagner, da KW, que tem como representante no Brasil a Ecosand, né? É isso, exato. Zé Roberto. Um abraço ao Zé Roberto da Ecosand, que é o representante aqui, o distribuidor exclusivo e representante da Kunkel Wagner no Brasil. Quem quiser saber mais informações sobre aquele sistema de vazamento automático lá, é só entrar em contato com a Ecosand aqui no Brasil, ou entrar no site da KW Internacional, que eu vou deixar na descrição do link também para quem quiser, juntamente com o e-mail novo do Carlos, o e-mail da KW, né, Carlos? Que agora você... Exatamente. Você pode tá com compartilhar. E-mail. No Brasil, exatamente. Zé Roberto, responsável pelo mercado, né? E um grande profissional, uma grande empresa, muito bem aparelhado aí para dar todo o suporte necessário a todo e qualquer tema relativo a Kunkel Wagner. É isso aí. Então, pessoal, muito obrigado a todos. Sejam muito, sempre muito bem-vindos aqui. Tenham uma excelente semana. E a gente vai se falando aí. Não percam, no dia 21, a gente vai fazer uma live para conhecer... No dia 21, a gente vai fazer uma live para conhecer a Universidade, a Faculdade de Engenharia de Guaratinguetá, que tem um campus fantástico, preparada para os fundidores que quiserem fazer mestrado de graça. Então, não percam essa oportunidade. E na sexta-feira, também a gente vai ter mais uma live interessante aí, que eu ainda preciso ver como é que nós vamos fazer essa live, mas tem novidade aí para vocês. Segunda-feira, então, a gente se fala, na quarta-feira a gente se fala. Um abraço, Carlos, se você puder ficar por aí para a gente fazer o fechamento.
Um abraço aí, então, nos falamos daqui a pouco, Carlos, e obrigado a todos que estiveram comigo até agora. Valeu, gente, um abraço para vocês e até segunda-feira, até quarta-feira, para a gente falar com o pessoal lá de Guará. Um abraço para vocês. Tchau, tchau.